assiste da Europa, você que me assiste de África, você que me assiste da América, que me assiste de qualquer país, seja liberta, pô! Seja liberta, pô! Seja liberta, pô! Seja liberta, pô! Mãos, fecha os olhos. Eu quero que visualize agora na sua mente aquela área onde as trevas vêm dominando na tua vida. I want you to close your eyes now. I want you to visualize that area in your life where darkness is ruling, is attacking you. Visualize aquela área onde você encontra nas trevas. Escalar as trevas no seu negócio, ou as trevas estão no seu casamento, ou as trevas estão no seu caráter. Ou as trevas estão nos seus filhos, ou estão nos seus pais, ou as trevas estão na sua mente, ou na sua escola, ou no seu casamento, ou são trevas de dívidas, ou trevas de doença, trevas de pobreza na família, trevas de maldições na família, trevas no trabalho. Consegue visualizar agora onde tem trevas? Onde o diabo vem te atacando muito? Agora, eu quero que faça uma coisa. Lembre-se de uma coisa. Diz que no princípio criou Deus os céus e a terra. A terra era sem forma e vazia. E Deus disse, haja luz. Você vai abrir a sua boca agora e vai dizer, em nome de Jesus... Diga em nome de Jesus. Haja luz. Haja luz. No meu casamento. Nas minhas finanças. No meu trabalho. Na minha saúde. Haja luz. Escuta, se calhar há um problema que até agora nunca apanhaste solução para esse problema. O que você precisa hoje é luz nessa área. É luz. Se calhar está para tomar decisões, uma decisão muito importante na sua vida, mas não tem luz sobre como vai tomar decisão, não sabe o que fazer. Ou se calhar no hospital foi diagnosticada uma doença, mas eles disseram que não estamos a apanhar a causa dessa doença. O que você precisa hoje é luz. All you need is light. Now you are going to say, let there be light. Let there be light in my finances. Let there be light in my family. Let there be light in my body. Haja luz no meu corpo. Luz. Então, olha para isso. Você já é luz. Mas agora você vai ativar essa luz para brilhar. E Deus disse, haja luz e houve luz. Você vai dizer agora, em nome de Jesus... Haja luz. Começa a orar. Ora com fé, ora com fé, ora com fé. Ora com fé. Shhh. Olha para isto. Quando começaram a dizer haja luz, com fé. Se você tinha demônios, o demônio vai sair enquanto você está a falar. Se os demônios estavam em casa, aonde saíram em casa enquanto você está aqui? Se havia um assunto complicado, difícil, vai as trevas já onde sair daquela situação. E você vai brilhar depois. Começa a orar. Diga, haja luz. Começa a orar. Ora, ora. Em nome de Jesus, ora, ora.
Or. Let there be light, lush. Eu acabo de ver uma coisa como se fosse uma nuvem em forma de um lençol. Eu perguntei a Deus o que é isso. Ele disse: o meu espírito está a trabalhar na vida deles agora. Algo está a acontecer no espírito agora. Diga em nome de Jesus. Haja luz. Mencione a área onde você quer luz e confesse: haja luz, haja luz, haja luz. Comece a orar. Luz. Abra sua mão. Confessa luz. Haja luz. Oh,